Um dia Betseba saiu, partindo para Moriá. Um velho levando o menino, calado a pensar. Ninguém conhecia o mistério, seguia só os passos seus. Mas eles sabiam que o velho era amigo de Deus. O dia caía e então paravam para descansar, e na madrugada seguinte voltavam a andar. O velho Abraão, sem temer, sabendo que Deus grande é, seguia ao encontro de Deus para provar sua fé. 3 dias passaram e então ali conseguiram chegar no certo lugar onde a fé ele iria provar. Os servos ficaram e assim, levando o menino ele foi, deixando a certeza que os dois voltariam depois. Isaque seguia na frente, formoso até no caminhar. Quem sabe Abraão nessa hora começou a chorar. Isaque perguntou: meu pai, cadê o cordeiro, onde está? Meu filho, o cordeiro para si Deus proverá. Proverá, proverá. Meu filho, o cordeiro para si Deus proverá. Proverá, proverá. Meu filho, o cordeiro para si Deus proverá. O velho Abraão preparou com todo cuidado o altar, colocando a lenha em ordem para o fogo pegar. Pegou o menino e amarrou, deitou sobre o altar então. Estava bastante afiada, uma arma na mão. O velho Abraão, pela fé, do plano de Deus não fugiu. Estava disposto a cumprir o que Deus lhe pediu. Mas com ele o anjo bradou: não faça nada ao filho teu, porquanto agora eu sei que temes a Deus. Proverá, proverá. Irmão, a vitória pra ti Deus proverá. Proverá, proverá. Irmão, a vitória pra ti Deus proverá. Proverá, proverá. Irmão, a vitória pra ti
Irmão, a vitória pra ti Deus proverá.